Oi, gente, tudo bom? Paz do Senhor, meu nome é Natália. Eu queria ministrar uma palavra no coração de vocês que Jesus tocou no meu. E o nome da palavra é Chuvas de Bênção. Vou começar a ler o que Deus ministrou no meu coração, que foi: para que se tenha chuva, é necessário que a água da terra evapore para o céu. E que tenha tanta partícula de água no céu que acaba que a gravidade pega, entendeu? Tem muita partícula e a gravidade consegue sentir. Aí o que o Espírito Santo ministrou no meu coração? Da mesma forma, a oração. A gente tem que buscar a presença de Deus. Porque tem vezes que a gente pede pra Deus, Deus, me dá uma coisa, só que a gente pede uma, duas, três vezes. E quando não recebe, a gente esquece, sabe? A gente deixa pra lá. E lá em Mateus 7, pra eu ler aqui pra vocês, Mateus 7:7 fala: Pedi e dá-se-vos-á. Pedi e dá-se-vos-á. Buscai e encontrareis. Batei e abri-se-vos-á. Porque aquele que pede, recebe, e o que busca, encontra, e ao que bate, se abre. Ou seja, o que o Espírito Santo ministra no seu coração hoje? Insista em buscar a presença do Pai, porque você não está perdendo nada. E igual, muitas vezes a nossa bênção está contida em Deus. A gente pede para Deus, pede para Deus, pede para Deus, só que ela fica contida, igual aconteceu lá em Daniel. Quando Daniel começou a pedir para Deus, que foi lá em Daniel 10, 12, 13 e 14, que Daniel começou a pedir para Deus, olha o que o anjo respondeu: Não temais, Daniel, porque desde o primeiro dia em que aplicaste o teu coração a compreender e a humilhar-te perante o teu Deus, são ouvidas as tuas palavras, e eu vim por causa das tuas palavras. Eu vim por causa das tuas palavras. Mas o príncipe da Pérsia se pôs defronte de mim 21 dias, e eis que Miguel, um dos primeiros príncipes, veio para ajudar-me, e eu fiquei ali com os reis da Pérsia. Agora vim para fazer-te entender o que há de acontecer ao teu povo. Ou seja, a resposta que Daniel queria, Deus já tinha enviado. Já estava na mão de Deus. E a sua resposta está na mão de Deus, já tem enviado, só que com a sua insistência que ela vai chegar em você. Porque não adianta nada a gente pedir, aí quando tá perto de receber, você sente que tá perto de receber, você vai lá e desiste. Você vai lá e não quer mais. Porque tudo tem se mostrado que não vai dar certo, tudo tem se mostrado que você não vai mais conseguir essa bênção. E não é. Deus já quando você começou a pedir pra Deus, Deus já mandou a sua resposta. Entendeu? Quando você começou a pedir pra Deus, Deus enviou a sua resposta. Você só tem que insistir até ela chegar. Não. Tiago 4, 2 e 3 fala: Cobiçais e nada tendes, sois invejosos e cobiços, e não podeis alcançar. Combateis e guerreais, e nada tendes, porque não pedis. Pedis e não recebeis, porque pedis mal, para guardar em vossos deleites. Ou seja, a nossa bênção, a gente muitas vezes pede só para nós. Sabe? A gente não pensa numa coisa, eu vou comprar um carro. Eu já ministrei sobre isso uma vez. A gente pede, eu vou comprar um carro. Deus, me dá um carro. Aí, Deus te dá um carro, mas quem além de você vai ser beneficiado se você ganhar esse carro? Se Deus te der um bom serviço, quem além de você vai ser beneficiado com esse serviço? Além de você e da sua família. Entendeu? Porque aqui mesmo fala, porque o Jesus mesmo falou, quando a gente pede, a gente tem que oferecer também. Tá pedindo um carro, ofereça para Deus. Foi isso que aconteceu com Ana. Ana passou anos pedindo para Deus um filho. E quando ela falou, Deus, se o Senhor me dá um filho, eu devolvo ele para você, Deus deu um filho. E quem ganhou não foi só Ana, porque aquela nação estava precisando de um profeta. E foi isso que Samuel foi. O filho dela foi um profeta, mas Deus só liberou a bênção quando ela falou, Deus, quando o Senhor me der, eu devolvo para você. Até quando você vai pensar só em você? Até quando você vai pensar só no seu bem, na sua família, naquilo que pode proporcionar? Enquanto você estiver preso nisso, eu não vou te dar. Porque eu sei que se eu te der, vai ser mais uma maldição na sua vida do que uma bênção. Você vai conter isso pra você. Você vai ter mais amor a isso. Você vai ter mais amor a isso do que vai ter amor a mim. Por isso ele não te dá. Entendeu? E isso acontece várias vezes na Bíblia. Eu vejo em Sansão, por exemplo. Lá em Sansão ele pediu força. Quando a Dalila já tinha cortado o cabelo dele, ele pediu força para Deus. E Deus deu. Não deu força para ele só para ele se vingar dos filisteus. Mas deu força para ele porque Deus precisava que os filisteus estavam amedrontando, oprimindo o povo de Deus. Por isso Deus deu força a Sansão. Porque através da força de Sansão, matou aqueles bocados de filisteu, entendeu?
Você tá vendo? Outra prova disso, Davi, quando ele venceu Golias. Não foi só Davi que venceu Golias, foi todo Israel, porque o gigante afrontava era Israel, não foi Davi. Enquanto você não entender que sua bênção não é só pra você, mas é pro reino de Deus, Deus não vai liberá-la pra você. E outra coisa, insista na sua bênção também. Porque a bênção é sua, é algo que Deus tem pra tua vida. E você tem que ficar insistindo, porque igual aconteceu com o Daniel, ele foi impedido de receber. No primeiro dia que ele pediu, Deus já tinha mandado um anjo com a resposta. Só que veio o inferno contra, pra impedir ele de receber aquilo que ele queria. Pra a fé dele ir lá pra baixo, pra ele desistir, pra ele desanimar, porque sabia que aquilo dali não ia fornecer só a Daniel, mas toda uma nação. Daniel estava pedindo por toda uma nação, não só por ele estava pedindo pela nação. E o inferno não queria que a nação fosse salva, que Deus cumprisse a promessa. Vocês estão entendendo? Enquanto você não entender que a promessa não é só sua, Deus não vai te dar. E é isso que eu queria passar pra vocês e que Jesus abençoe. Gente, paz do Senhor.